What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding, I can't. Conheci a Natália no dia 28 de junho de 2013. Em Madrid, eu estava numa fase super tranquila da minha vida, sem procurar, sem querer encontrar um grande amor. E a gente se viu pela primeira vez. Tinha ido viajar com um amigo, encontrar outro. Ela foi com o Louie, amigo dela, que hoje também é meu amigo, meu padrinho. E acabei conhecendo o Alex. Foi super engraçado, porque a gente ficou amigo. Depois eu comecei a achar que ele estava me paquerando, mas meus amigos falavam assim: não, é coisa da sua cabeça, o menino só está sendo educado com você. E nos conhecemos, rimos bastante, comemos, bebemos, que foi importante, e a amizade cresceu. A gente ficou 3 dias em Madrid, depois nós fomos para Barcelona. E a lista de gentilezas dele continuou, ele me ajudando o tempo todo, me orientando, me acudindo no país que eu nunca tinha ido, e ali foi onde começou tudo. E hoje estamos aí, já há 1 ano e 4 meses. O Alex foi um presente que Deus embrulhou e mandou para bem longe para eu poder achar. Tudo aconteceu no seu tempo e hoje estamos juntos. The world is beating you down. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's a... Amor, chegou o nosso dia, o dia do nosso casamento, o início de uma vida a dois, e eu só tenho que te agradecer por tudo que nós vivemos juntos nesse 1 ano e 4 meses de relacionamento. Você não me deixa esquecer nem um minuto o quanto eu sou importante para você, o quanto eu sou especial, e hoje chegou a vez de você também ficar sabendo o quanto eu te amo, o quanto você é especial para mim, o quanto eu não sei mais viver sem você. Eu espero poder te fazer feliz um pouquinho do tanto que você também me faz feliz. Obrigada por tudo, amo, amo muito você. Beijo. I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me. Amor, hoje é nosso casamento. É o dia mais feliz da minha vida por ter conquistado seu amor, de ter a oportunidade de fazer construir uma família com você. Eu queria agradecer por você estar sempre ao meu lado, me apoiando, me dando forças em tudo que eu tenho que fazer, todas as minhas obrigações. Obrigado por todo o carinho que você tem por mim. E eu quero te dizer que eu pretendo te fazer a mulher mais feliz desse mundo. Eu te amo muito, demais. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me. Quero agradecer aos meus pais e os meus irmãos que sempre me apoiaram em todas as minhas decisões. O que eu sou hoje é devido a eles. A minha mãe eu amo incondicionalmente. E obrigado por ter aceitado a Natália, por fazer ela sentir parte da família. E eu espero que a nossa união continue pro resto das nossas vidas. Muito obrigado. A minha família sempre participou do início da nossa vida. E eu tenho muito, muito que agradecer a cada um deles pelos conselhos, pelo encorajamento que muitas vezes eles precisaram me dar, uma vez que eu sou medrosa. Tenho muito medo de encarar as coisas, mas agradecer meu pai e minha mãe que fizeram de tudo para que esse sonho se tornasse possível, e hoje a gente está aqui vivendo com certeza o dia mais feliz da nossa vida até então. A minha irmã, que é super parceira, que está casando junto comigo, segundo ela,
não tenho nem palavras para agradecer tanto que eles fazem por mim. A forma com que eles acolheram o Alex na nossa família. E eu tenho certeza que o que eu quero para a minha vida é seguir o exemplo de família que eu tenho dentro da minha casa, de uma mãe que reza, de um pai sempre parceiro, de uma família muito unida. É isso que eu quero para a minha vida. Obrigada a cada um de vocês. Amo demais vocês. It's a funny thing. It's making my blood flow with energy, and it's right on time. Oh, ain't it nice this life we've got each other. Oi, turma. Oi, Brasil. Chegou o tão esperado dia, dia 31 de janeiro, dia do nosso casamento. Estamos todos aqui felizes, aproveitando cada segundo desse dia. E já é tarde, a gente tem que aproveitar também. A gente queria agradecer de uma maneira muito especial a cada um de vocês que estão aqui hoje curtindo esse momento com a gente. Principalmente as pessoas que vieram de longe, andaram um bocado para chegar até aqui, para prestigiar esse dia com a gente. E muito obrigado por tudo, pelo apoio durante a preparação, a organização e dos nossos 1 ano e 4 meses de amor. Nossa obrigada a cada casal de padrinho, a cada amigo que aceitou o nosso convite, que aceitou cada exigência, cada pedido feito de uma noiva meio neurótica. Muito obrigado por ter aceitado fazer parte dessa nossa união, estar com a gente no altar. E com certeza vocês estão no nosso coração. Que vocês possam estar sempre cuidando da gente, que a gente corresponda a todo o carinho e amor que vocês têm. Sentido conosco. Tenho certeza que cada um de vocês que estão aqui faz parte da nossa vida, tem um lugarzinho especial no nosso coração e a gente quer muito que vocês se divirtam. Sintam-se abraçados todos e uma ótima festa para todos nós. Nós não vamos na mesa não. Não. Então é hora de dançar, aproveitem bastante, tá? Isso aí. Só devem dar um abraço antes de ir embora pra gente saber que vocês vieram. Exatamente. Tá bom? Um beijo grande. A todos. Obrigada. Tchau.